Imagine o Maracanã lotado num dia de jogo entre Flamengo e Fluminense, o clássico fla-flu. Uma multidão de 70 mil torcedores enche o estádio. Mas diferente de uma partida comum, os torcedores estão todos misturados nas arquibancadas do estádio e ainda todos vestem camisetas brancas, sem que seja possível reconhecer para qual time cada um deles torce. Você é um observador. E precisa identificar quais torcedores torcem para o Flamengo e quais torcem para o Fluminense. Uma forma de fazer isso seria identificar a reação de grupos de torcedores diante das jogadas que acontecem na partida. Por exemplo, se dois torcedores gritam gol simultaneamente de forma alegre, podemos pensar com grande possibilidade de certeza que eles torcem pelo mesmo time. Prevemos que um gol do Fluminense será comemorado pela torcida tricolor e lamentado pela rubro-negra. Portanto, o evento gol do Fluminense produz reações diferenciadas em grupos distintos de torcedores. Seu papel seria de entender como os torcedores traduzem em gestos e sons o que acontece dentro do campo. Na comparação com a neurociência, a situação do observador é mais complicada. Imagine que os torcedores são neurônios, com a diferença de que no lugar de 70 mil unidades, temos algo na ordem de 100 bilhões. Para entender como os neurônios traduzem gestos e sons o que acontece no mundo, cientistas encontraram na matemática uma maneira de formular essa questão. Um famoso teorema matemático assegura que as frequências relativas de concordâncias e discordâncias entre dois torcedores convergem ao final do jogo para um número entre 0 e 1 um bem definido, apesar de todas as variabilidades. Outra maneira de compreender o teorema seria imaginar uma caixa com a mesma proporção de bolas azuis e laranjas. Ao retirar de olhos fechados uma bola azul e recolocá-la na caixa, repetidas vezes, é possível notar que a frequência relativa de bolas azuis sorteadas convergirá sempre para um número bem definido. Nota-se que uma regularidade vai aparecer quando, ao invés de olharmos para os resultados individuais dos sorteios sucessivos, nos detivermos na proporção de bolas azuis depois de um grande número de sorteios. O teorema matemático que garante a convergência das frequências relativas é chamado de lei dos grandes números. Essa lei nos diz que há uma regularidade oculta atrás dessa experiência. Essa regularidade está escondida atrás da desordem visível dos resultados obtidos em cada sorteio. No caso da neurociência, essa lei é utilizada especialmente para buscar uma regularidade em meio ao caos que os cientistas observam ao tentar identificar o comportamento de neurônios.